Olá! Na última sessão plenária da legislatura de 2017 a 2020, os parlamentares aprovaram 7 projetos de lei. O primeiro projeto é um projeto do Legislativo Municipal, que considera de utilidade pública municipal a Associação de Arte e Cultura Negra Aradudu. Já os demais projetos são todos de autoria do Executivo. São eles: projeto de lei que altera o Código Tributário de Santa Maria, projeto de lei que altera os procedimentos fiscais para o Código de Obras e Edificações no município, projeto que autoriza o Poder Executivo Municipal a contratar emergencialmente profissionais para atuação na Secretaria de Município e Saúde e da Secretaria de Município e Educação. Projeto de lei que concede abono salarial a 112 agentes comunitários de saúde vinculados à equipe de estratégia de saúde da família. Projeto de lei que cria categorias funcionais para as escolas de Santa Maria. E, por fim, foi aprovado projeto que suspende o repasse do valor referente a 3,56% sobre a remuneração mensal paga aos servidores municipais. Também no dia 29 de dezembro, o presidente da Casa Legislativa, vereador Adelar Vargas, o Bolinha, fez a apresentação do relatório de gestão de 2020. Entre os destaques citados pelo presidente estão o remanejamento de mais de 5 milhões para o combate da pandemia, recurso esse oriundo das emendas impositivas, além da economia de 632 mil aqui no Parlamento Municipal. Valor esse que será destinado à área da saúde no município. Continue acompanhando o que acontece aqui na Câmara de Vereadores de Santa Maria, no site e nas redes sociais. Um bom ano novo a todos! Feliz 2021! TV Câmara, a tela da cidadania!